Obras nos apartamentos, tem dúvida? Joyce Honório, seja bem-vinda, boa tarde. Boa tarde, Caleb, tudo bom? Então, vamos falar sobre obras? Vamos continuar falando sobre manutenções. Alguns moradores entraram em contato após a reportagem sobre a questão da fachada e perguntaram: e quando eu vou fazer obra no meu apartamento? Como é que funciona? Qual é o horário? O que pode, o que não pode? O que deve, o que não deve? Sabe qual é a maior dificuldade, Caleb? Eu vou só pintar meu apartamento. Beleza, não preciso. Muitas das vezes as pessoas fazem esse tipo de manutenção. Eu até trouxe algumas fotos assim para falar um pouquinho sobre a questão de algumas obras. Dá para ver já? Dá para ver. Pedi para o pessoal colocar aqui. Existem situações de obras diferentes. Se eu vou só pintar o meu apartamento, eu não preciso contratar um responsável técnico para assinar uma RT. Mas, poxa, eu vou cortar a parede. Eu quero tirar essa parede completamente aqui do lugar e colocar uma outra parede. Eu preciso estar dentro da norma técnica. Aí o proprietário diz assim: ah, mas lá no manual do condomínio que a construtora me entregou, não me deram ali o que eu deveria fazer. Mas peraí, eu vou contratar uma pessoa para isso, eu vou contratar um arquiteto para fazer meu projeto, ele vai me dar tudo isso. Como que vai ser cada processo e como eu vou seguir esse processo, Caleb? Aí vem o quê? Vem a questão da manutenção. Existe a norma técnica 16.280, que é a NBR, que ela vai falar sobre a manutenção e qual o procedimento que tem que correr dentro do apartamento. Tem normativa, então. Tem normativa técnica. E aí que está a questão, porque o morador acha que ele pode fazer porque o apartamento é dele. Sim. E aí lá no banheiro tem uma impermeabilização que a construtora fez, mas eu vou arrancar todo o meu piso. Como é que fica? Eu tenho que fazer essa impermeabilização novamente. Tá, e o síndico, ele pode, desculpa interrompê-la, o síndico, ele pode entrar para verificar se a obra está de acordo com a normativa? Não só pode, como deve. O síndico tem a obrigação de ter documentado isso. O morador tem que, antes da reforma, informar o síndico o tipo de reforma que vai ter que ser, porque ela pode ser embargada. Sim, pelo condomínio. Por quê? Eu vou abrir uma parede, vamos supor, pegar um empreendimento aí que é todo bloco estrutural. Sim. Que eu não posso sair cortando parede. E eu quero simplesmente abrir um nicho lá onde eu vou colocar toda a estrutura em colapso. Não pode. Quem Olha, é que vai responder sério. Por isso? E o condômino, ele é responsável, tá? Ó, aqui tiraram todo o piso da sacada. A sacada é considerada uma área molhada. Verdade. Porque muitas das vezes ela é aberta, ela tem ralo. O que que acontece numa situação dessa? Precisa ter um responsável técnico que vai fazer. Poxa, o cara quer nivelar a sacada, botar mais um contrapiso, isso vai pesar. Será que a estrutura vai aguentar? Olha! Quantas vezes a gente vê aí sacada que despenca, sim, né? Em prédios como aconteceu recentemente em Balneário Camboriú. A sorte que eles tinham laudo, estava porque, tudo em ordem. Exatamente, fazendo a obra, laudando, estavam tratando a estrutura, só que realmente uma delas veio em colapso. O que que acontece? Tudo isso precisa estar catalogado. Tudo isso precisa estar dentro do histórico do condomínio. E o síndico ali. O síndico olhando, de olho, gente. Acompanhando a obra. Não é e não emitido, só não isso. É admitido. É, não, e não porque... é só isso, vamos lá. Eu estou fazendo a obra dentro do meu apartamento e eu tenho um problema que rompe uma torneira e eu preciso ir lá resolver um problema no apartamento de baixo. O morador vai ligar para o síndico: ó, estão fazendo uma obra aqui e estou com um problema de infiltração no meu apartamento. Como é que funciona isso? Responsabilidade, a gente já falou lá atrás, morador de cima. Sim. Vai fazer uma obra? Seguro de obra. Poxa, faz eu vou fazer um uma obra, faz obra. Um seguro específico para essa obra. Porque se der um vazamento, Caleb, tu vai estar resguardado. Verdade. Tu vai não ter problemas com a unidade abaixo. Tudo isso, gente, afeta o teu vizinho, afeta aquele morador que está lá, às vezes do teu lado, dependendo da parede, às vezes parede de cozinha com cozinha, acaba infiltrando os móveis do lado, às vezes afeta 2, 3 andares. E o horário, Joyce, para fazer as instalações, o furadeira? O horário é a maior briga, acho que, de todo condomínio. Gente, o horário é aquilo que está predisposto dentro do regimento interno e da convenção, Caleb. Então vamos lá, a maioria dos condomínios é das 8 ao meio-dia, a maioria, e das 12 às 18 horas. E quantos dias da semana, normalmente? De segunda a sexta. Tem condomínio que permite sábado até meio-dia, tem condomínio que não permite sábado até meio-dia. Então, sim, o morador, ele tem a obrigação de ler o regimento interno. Ah, e vamos supor que a pessoa que mora embaixo ou em cima é vigilante. Aí ele trabalhou durante a madrugada, chega de manhã para dormir, para descansar. O regimento diz que a partir das 8 pode ter a obra. E começa aquela barulheira de: mas eu quero dormir, quero descansar. Aí, sinto muito. Não tem? Não tem. Se ele está dentro do horário permitido para a obra, se você tem uma função que às vezes trabalha de plantão num hospital aí, né? Sim. Às vezes a gente tem enfermeiros que trabalham aí 3, 4 plantões direto, a gente tem pessoal que viaja, que tem os turnos noturnos. Infelizmente, você não pode reclamar, porque está dentro do horário permitido.
Quantas normas? Aí você tem que comprar um tampãozinho para tentar dormir, galera. Eu já fiz isso. Quantas normas existem e a Joyce Honório vivendo em condomínio. Hoje tem podcast? Tem podcast e hoje a gente vai falar sobre manutenção de fachada. Quais os pontos que o síndico tem que levantar quando vai fazer uma obra, como a gente pontuou na outra semana no programa. E ainda mais, qual o escopo que eu tenho que cotar quando eu estou fazendo um orçamento? O que, que eu preciso pontuar para que isso esteja de acordo e eu não passe vergonha numa assembleia? Pronto. Todas as dicas que você precisa, vai lá no YouTube, aqui ó. Vivendo em condomínio. Vivendo em condomínio, além também de outro contato direto, né, para você. Obrigado, Joyce. Caleb, a gente tá recebendo dúvidas até de Minas Gerais. Sério? Mineiro, ai, mineiro adora Santa Catarina. Os mineiros estão aí perguntando, tirando dúvidas e pedindo sugestões. É muito legal. Show de bola, obrigado, Joyce. Valeu, fique à vontade. Valeu.